As primeiras pesquisas eleitorais da Argentina indicam que Javier Milei, candidato de ultradireita, lidera as intenções de voto. Uma das pesquisas, feita pela consultoria Analogias, mostra que Milei tem 31,1% das intenções de voto. Logo atrás, o atual ministro da Economia, Sérgio Massa, está com 28,1% das intenções. Já uma segunda pesquisa, conduzida pelo Instituto Opinaia, aponta Milei com 35% dos votos e Massa com 25%. Ambos os levantamentos mostram que o apoio de Milei é mais forte entre os homens e eleitores jovens. E você não esqueça de se inscrever no canal da Record News para ter acesso às principais notícias e conteúdos exclusivos. É só clicar no inscreva-se embaixo da sua tela. Ative também o sininho para receber todas as nossas notificações.